Bom dia, galera. Quem tá falando é o Sidney Fernandes, Porto Nacional, Tocantins. Aqui em Porto Nacional, a igreja aqui, ó. Entendeu, galera? Aqui, ó. Hoje é 12 de fevereiro de 2023, aqui, ó. Vem, galera? A igreja aí, ó. Aí o padre cantando lá, o pessoal cantando na igreja ali. Entendeu, padre? Aí, galera. Pois é, essa aí, a igreja aí, ó. Igreja de Porto Nacional aí, ó. Aqui, ó. Aqui em Porto Nacional, ó. Tá vendo aí, ó? Aí, ó. Que é a paróquia Santos Reis. Paróquia Santos Reis, Porto Nacional, Tocantins. Aí, ó. Três irmãos aí. Tá vendo aí, galera? Aí, ó. Aí, ó. Botar no canal, botar no TikTok, Instagram, Facebook, Kawaii, YouTube. Espero que vocês gostem aí, galera, do YouTube, Kawaii, TikTok aí, ó. YouTube, Facebook, vai gostar também, pessoal, ó. Seguidor meu, de Sidney Fernandes, tá falando, Porto Nacional, Tocantins. Olha aí, galera. Aí, ó, o povo cantando na igreja aí, ó. Aí, ó. Alô, galera, obrigado aí a todos aí, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Kawaii, TikTok. Meu Instagram também, vou colocar também.